Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Continuando a nossa jogatina no Breath of Fire. Vamos então tentar invadir a cidade. Aqui alguma coisa, acho que não. Alguma coisa. E passar, então vamos aqui para esse castelo. Pra cá. Nada. Do trono, não, não desce. Vamos ver aqui do outro lado. Aparentemente nada também. Vamos descer. Vamos descer aqui para o meio da lava. Acho que tem alguma coisa para cá primeiro. Tem combate. Três bics. Ixi. E aí? Dá um herb aqui. Mais um antídoto. Gloom. Mais um gloom. Vamos ver aqui por cima. Mais poison bulbs. Vamos nós usar o antídoto. Mais 650 de ouro e mais poison bugs. Podíamos dar um antídoto, seria mais necessário.
2 bits. Nossa, de nível, de 8, mais 4 HP, mais 4 AP, mais 1 de força, 2 de vigor, 4 de agilidade, 1 de sabedoria e 3 de sorte. Pra cá ou pra cá agora? Aqui vai pra lá, então acho. Primeiro isso. Mais 2 bits. Stone. Ah, é um. Acho que é Bolt Stone. Pelo menos eu ataco primeiro, só um. Vamos descer mais um nível. Ou dois. Ou três. Agora. Vou pegar primeiro. Não foi azar. Começar a se juntar agora. Ah. Vou atacar esse carinha primeiro, sempre quando ele vier. Mais 10 bolzinhos aqui. Mais 70 de ouro. Não tem um MP de 4? Não. A 3 defesa. Acho que diminuiu. Ótimo, 2 agora. Foi quando eu fui antes, né? Eu acho. De novo. Ah, é sempre bom. Aqui eu já vim.
de novo vim pra cá. Deve ser um Firestone. Dois bruns de novo. Contando que eles não usam magia, tudo bem. Ah, uma escada dupla, isso já é um prenúncio. Quem perturba minha privacidade? Eu estou tomando o mundo com essa máquina. E ninguém pode me parar. Vamos ver então. Vamos usar meus itenzinhos que eu achei. Cadê? Boltstone. Oxi, magia ainda. Também um Firestone. Cadê? Aqui. A porrada do bicho é forte. Tomar dois raios, não depende. Hoje a briga daquelas que vai demorar. Não. Para de usar magia, criatura. Oh, errou. Agora não está sendo usado. E não é quando estou com energia cheia. Ah, que beleza, ainda usa um recurso. Um míssil ou um contra-ataque seria bom.
Ah, finalmente um crítico. Pressão, ele tá causando mais dano, então só pra garantir. Vamos pra prova de energia dele. E aumenta o contra-ataque também. Foi. 700 experiência. 500 de ouro. Nível 9. Mais 6 HP. Mais 5 AP. Mais 5 de força. Mais... Essa força ia ter feito falta. 4 de gol, 5 de agilidade. 3 de wisdom. E 2 de sorte. Como pode? Eu fui derrotado! É, percebe-se. Ah! A máquina está fazendo um barulho estranho. Você encontra uma chave. Pegar? Sim. Ryu tira a chave da máquina. Eu acho que não tem mais nanai. Como suspeitávamos, a máquina dentro do palácio estava causando os terremotos. Vamos, Ryu. O rei está esperando por nós. Você desistiu de nanai para destruir as forças dos dragões negros. Eu não desisti. Que opção eu tinha? Foi uma escolha difícil, mas os resultados mostram que você é um verdadeiro herói. Claro, vamos destruir a cidade dos outros para ser um herói. Normal. Viaja ao leste até Winland. Lá você encontrará uma caverna para outro reino. Ok. Obrigado, você salvou o nosso reino. Eu desejaria que você ficasse, mas eu sei que o destino leva você a outros lugares. Boa sorte, guerreiro. Provavelmente. Eu nunca deveria ter me alistado como soldado. Não fui feito para isso. Tu nem fez nada, criatura. Nossa confiança está em você, bravo guerreiro. Devemos ficar aqui e reconstruir. Por favor, volte. Volte em segurança, guerreiro. É, não foi ocupado não, acho que tá meio atrasado, não quis. Então, mais uma quest concluída. Vamos salvar novamente. E, brigadão por quem tá acompanhando. E até o próximo.